Mil notícias. Seu quadro de notícias sobre tudo o que tivemos de Pokémon durante a semana. Nessa semana, tivemos diversas novidades, principalmente relacionadas aos jogos de Pokémon. Confiram as notícias. Ultra Beast estão chegando às celebrações do Pokémon Go Fest em todo o mundo. É possível que os treinadores que participarem dos eventos do Pokémon Go Fest a seguir encontrem uma Ultra Beast como parte da pesquisa especial. Em Berlim, Feromosa. Em Seattle, Buzzvole. Em Sapporo, Chuquitrey. Depois da estreia dessas Ultra Beast durante os respectivos eventos presenciais do Pokémon Go Fest, elas aparecerão globalmente mais tarde na temporada de Go, assim como Nihiligo. Primeiro de julho, é o lançamento da coleção especial colaborativa de Pokémon Go com Pokémon Estampas Ilustradas. Além disso, em setembro, chegará a coleção Origem Perdida. A coleção contará com o retorno da Zona Perdida, 3 novos Pokémon Radiantes, 6 Pokémon V Astro, 14 Pokémon V e 1 Pokémon V Max, e 30 cartas da galeria de treinadores. A web animação Pokémon, As Neves de Hisui, teve seu desfecho com o terceiro episódio, Duas Tonalidades, no dia 22 de junho. De acordo com um novo rumor, Glaceon, a evolução do tipo gelo de Eevee, em Sinnoh, será a próxima adição ao Pokémon Unite. Estão preparados para capturar fotos dos seus Pokémon favoritos. O Pokémon Snap, do Nintendo 64, já está disponível aos assinantes do Nintendo Switch Online mais pacote adicional, hoje, 24 de junho. Hoje, também tivemos o lançamento de mais um novo episódio do Poketo. Panchon sonha em se tornar um herói, por isso treina todos os dias. Quando algumas pessoas e Pokémon estão em apuros, será que Panchon conseguirá ser o herói que eles tanto precisam? Estas foram as notícias da semana. Obrigado pela sua atenção e não se esqueça de deixar o like, compartilhar com seus amigos, se inscrever no canal, ativar o sininho e comentar sobre a notícia que você mais gostou. Até o próximo Mil Notícias!